Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Ah, eu estou tão encantada! Eu já sou encantada, mas eu estou mais encantada ainda de estar aqui no teatro, no shopping. Ah, é tão gostoso, é tão legal. Eu fico assistindo as produções aqui da Festa e Alegria. É as crianças chegando, tirando foto, marcando a gente. É isso mesmo, e olha só, e um recadinho, tá? Você tá vindo aqui assistir as produções, tá vendo o nosso cenário lindo aqui do Kabum? Marca a gente, tá bom? E quando você for marcar o localzinho lá onde você assistiu, é só colocar Teatro no Shopping Kadima. Tá? Marca no Facebook, no Instagram, tá bom? E hoje nós vamos começar um dia lindo, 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 com uma história maravilhosa de uma amiga que eu amo, que é a Bia Bedrã. O pescador, o anel e o rei. Era uma vez um velho pescador que vivia cantando. Viva Deus e ninguém mais, quando Deus não quer, ninguém nada faz. Viva Deus e ninguém mais, quando Deus não quer, ninguém nada faz. Mesmo quando sua pesca não era boa, ele cantava com muita fé e alegria a sua cantiga. Viva Deus e ninguém mais, quando Deus não quer, ninguém nada faz. Um dia, o rei daquele lugar soube da existência do pescador e quis que ele fosse à sua presença, por não admitir que Deus não podia mais que tudo no mundo. Esse rei era tão poderoso e orgulhoso que achava que podia até mais que o próprio Deus. Ele foi o pescador. E lá foi o pescador, subindo as escadas de tapete vermelho do palácio cantando. Viva Deus e ninguém mais, quando Deus não quer, ninguém nada faz. Diante do rei, o pescador não mostrou medo algum e ainda reafirmou sua fé, cantando a sua mesma cantiga. Então o rei disse: vamos ver se Deus pode mais que eu, pescador. Eis aqui o meu anel, vou entregá-lo aos seus cuidados. Se dentro de 15 dias você me devolver o anel intacto, você ganhará um enorme tesouro e não precisará mais trabalhar para viver. Porém, se no 15º dia você não mais voltar com o anel, mando cortar a sua cabeça. Agora, vá embora. O pescador foi embora e, quando chegou em casa, entregou o anel para a mulher, que prometeu guardá-lo a 7 chaves. Deixe estar que isso não passa de um plano do rei, que logo mandou um criado disfarçado de mercador bater na casa do pescador quando este já havia saído para pescar. Ó, de casa! A velha senhora abriu a porta. Minha senhora, sou o mercador. Vendo e compro anéis. A senhora não teria aí pelas suas gavetas um anelzinho para vender? Pago bem. E mostrou muito dinheiro. Não tenho não, senhor. Aqui é casa de pobre. Não tem anel nenhum, não. Mas a velha ficou surpresa com tanto dinheiro que o homem mostrava. Acabou caindo na tentação e vendeu o anel. Quando o pescador voltou cantando: viva Deus e ninguém mais, quando Deus não quer, ninguém nada faz. Soube do que havia acontecido e ficou desesperado. Mulher, você não vendeu o anel, não. Você vendeu a minha cabeça. E foram correndo procurar o mercador pela floresta, pela estrada, pela praia, pela aldeia, e nada. Claro, a essa altura, o criado disfarçado de mercador já estava longe e havia jogado o anel em alto mar, a mando do rei, para que nunca mais ninguém pudesse encontrá-lo. E o tempo foi passando, 10º dia, o pescador triste continuava cantando. Viva Deus e ninguém mais, quando Deus não quer, ninguém nada faz. Até que no 15º dia, o pescador chamou a mulher e disse: mulher, eu vou morrer. Amanhã minha cabeça vai rolar. Vamos nos despedir com uma última refeição. Farei uma boa pescaria.
E lá se foi o pescador, tristemente cantando sem parar sua cantiga. Pescou 50 peixes, 49 ele vendeu no mercado e um levou para a mulher preparar. Ela caprichou no tempero e fez no fogão de lenha aquele peixe que seria sua última ceia junto com o marido, depois de tantos anos. Mastiga daqui, chora dali, pensa de lá e de repente engasga-se. O que é isso? Mulher, cospe o anel. Eu não disse que Deus pode mais do que tudo no mundo? Bem animado, ele começou a sua cantiga. Viva Deus e ninguém mais. Quando Deus não quer, ninguém nada faz. O pescador limpou o anel e correu em direção ao palácio. Subiu as escadas do tapete vermelho cantando. Fez uma referência para o rei, que de repente perguntou ao Todo-Poderoso: E então, pescador, onde está o meu anel? E o pescador vitorioso: Está aqui, meu rei. O rei ficou boquiaberto, não conseguia acreditar. Teve que entregar o tesouro para o pescador e até o rei teve que cantar: Viva Deus e ninguém mais. Quando Deus não quer, ninguém nada faz. Viva Deus e ninguém mais. Quando Deus não quer, ninguém nada faz. É isso, crianças, não é? Não adianta a gente trapacear. A gente tem que ser honesto. Eu adoro essa história. Eu adoro essa história porque a gente tem que confiar nas coisas que a gente faz, não é? E é muito, muito, muito lindo. Adoro história, adoro cantiga, adoro cantar. E por falar nisso, sabe quem vem aí? Ah, eu vou chamar tudo de bom, sabe quem? Eu vou chamar Festa e Alegria. É isso mesmo, Festa e Alegria, pra gente, ó, mudar, mostrar tudo que tem de bom. A Festa e Alegria, olha só, tá cheio de personagens novos. E com esse espaço teatro no shopping, é isso mesmo, tem dois amiguinhos lindos, lindos, lindos. E é por isso que eu tô convidando você a dar um nomezinho especial aos dois personagens, que é a Lua e o Solzinho. Você já conhece a nossa enquete? Não conhece? Então entra lá no Facebook/Cabum, que tem lá, olha só, a enquete para você dar um nomezinho aos dois personagens novos do teatro no shopping. É isso mesmo, vai lá, você vai ver, tá bom? E a gente vai chamar um intervalinho rapidinho, sabe por quê? No próximo bloco tem Esperto, tem Splash e tem Alice. É isso mesmo, ó. Um beijo e tchauzinho, tá? No próximo bloco tem Esperto, aguenta aí. De falar da mania de brincar. Diversão é aqui. A maior loja de brinquedos de Nova Friburgo está cheia de presentes para a criançada. É muito mais variedade com os melhores preços. E para os pais, a mania de brincar tem promoção o ano inteiro. Comprar brinquedos na mania de brincar é muito mais legal. Mania de brincar, Avenida Alberto Brown, Centro. Falta só um ano para o bicentenário de Nova Friburgo, em direção aos 200 anos de memórias. Evento que comemora o aniversário da cidade com exposições, apresentações culturais e gastronomia típica. 11 a 21 de maio no Kadima Shopping. Conheça a Espaço Decor e deixe a sua casa como você sempre sonhou. Na Espaço Decor, você encontra móveis de primeira linha, qualidade e variedade em sofás e muito mais. Produtos sob medida para valorizar cada ambiente da sua casa. São mais de 500 metros quadrados de opções para você. Pronta entrega e montagem rápida em toda a região. Espaço Decor. Móveis que decoram a sua casa. Bom dia, criançada! Eu estava morrendo de saudade de vocês. Vocês sabem onde eu estou?
Ah, não tá sabendo não? Lógico que vocês sabem. Eu estou aqui no teatro, no Shopping Kadima. É isso mesmo, o nosso novo espaço de gravação. Você pode estar vindo aqui, conferindo, tá bom? Nosso Cabum está imperdível nesse lugar. A Encantada já falou e eu estou amando esse espaço. Minha casa nova e tem muitas coisas legais aqui que você vai poder conhecer aos poucos, tá bom? Passa aqui, vem fazer uma visita, deixa lá o seu comentário. Ah, eu quero participar do Cabum. Na nossa página, que vai ser bem interessante receber você aqui, tá bom? Mas agora nós vamos chamar quem? O Splash! Roda aí, Fernandinha! Friozinho chegando, a gente com aquela vontade de ficar dentro de casa, a gente logo pensa, ir ou não ir para as atividades físicas? Venha para o Splash. O Splash está preparado num ambiente climatizado para manter a sua atividade com segurança. E cuidar da saúde é em todas as estações. Venha conhecer os nossos novos programas Personal Aquático e Circuito Funcional Hidrobike. Atividades diferenciadas para te estimular em qualquer estação. Se você quer aprender a nadar, se você quer melhorar o seu condicionamento, se você quer uma atividade inovadora, se você está precisando corrigir alguma situação postural, venha nos conhecer. Hidroginástica, hidroterapia, natação a partir de 6 meses, personal aquático, aulas mamãe-bebê e a novidade, circuito funcional hidrobike. Venha nos fazer uma visita. Estamos localizados à Rua Doutor Galdino do Vale Filho, 87, Centro, anexo à Escola Espaço Livre. Nosso telefone de contato, 3016-0003. Estamos também nas redes sociais. Curta a gente no Instagram ou então acesse nosso Facebook, splash.atividadesaquáticas. Venha! Legal, né? Quem gosta de natação aí? Eu adoro nadar, mas eu tenho medo de me afogar, né? Mas lá no Splash você vai aprender tudo com a Fernandinha, tá bom? Dá uma passadinha lá, dá uma ligadinha pra Fernandinha. E agora, como falamos semana passada, vai estar começando um novo quadro no nosso programa. Alice no Mundo das Maravilhas. É, roda aí! Oi, galerinha! Tudo bom com vocês? Hoje eu vou dar a dica de 4 livros super legais que eu adoro e acho que se vocês encontrarem eles, vocês também vão gostar muito. Vamos lá, galerinha! O primeiro livro que eu vou mostrar é esse aqui, Shibun no Mundo. Ele fala sobre a água e ele é da Natura, ele veio com shampoos da Natura, um sabonete da Natura. Aí aqui, a grande história da água. É muito legal, ele fala sobre a água, pra onde eles passam até chegar na torneira, os tipos de água. E no final é muito legal, ó. Deixa eu passar aqui pra eu poder mostrar. Aqui esse cano, onde ele vai passando. Aqui, ó. Quando o fogo encontra com a água, ele vira vapor. Aí aqui ele falando, cadê a minha amiga água? Aqui nas montanhas. Pera aí, galerinha. Aí chega uma parte super legal, ó. Que aqui tem um lugar pra pintar, ó. Eu já pintei, porque esse livro é muito tempo. De quando eu era pequena mesmo. Com bichinhos aqui na capa. A outra dica que eu vou dar o livro, é meu pai que me deu de um escritor que ele fez uma dedicação pra mim, ó, o nome do livro é Quem Mora Aqui, Quem Mora Lá. Esse escritor mora aqui em Friburgo e o nome dele é Álvaro Outoni. Deixa eu deitar aqui pra passar. Ele mostra as cores da casa, aqui azul, aí faz a pergunta ali. Aí mostra a pessoa, que é a menina de olhos azuis que mora na casa azul. Aqui na casa amarela, é muito legal. Aqui é a menina de cabelos louros. Aqui é do coração. É muito legal aqui na casa das plantas, aí mora a árvore. É muito legal esse livro. A outra dica que eu vou dar pra vocês é esse livro muito legal. Meu nome é Alice e meu aniversário de 5 anos foi da Alice. Aí a minha professora me deu esse livro aqui, que é da Alice no País das Maravilhas.
folhas. E no mesmo livro tem a Bela Adormecida. Aí por isso que eu acho que é muito legal, porque ele tem duas histórias no mesmo livro. Aí aqui conta a história da Alice e aqui conta a história da Bela Adormecida. Ele é muito legal. Aí aqui a capa, aí aqui tem as coleções. Muito legal. A última dica que eu vou dar pra vocês é esse livro que eu comprei lá em Rio das Ostras. Ele é Os Cozinheiros. Ele fala sobre um chefe de cozinheiro que ele é bem estressadinho. Aí tem uma hora que ele fica bravo. Aí no final chega a parte de vários críticos que eles vendam e eles provam vários pratos. E se eles gostarem, eles vão deixar no restaurante. Eles falam várias coisas sobre o que parece a comida. Aqui tem o menu do cardápio sobre o que foi as comidas. Então, galerinha, foi isso. Eu mostrei os 4 livros que eu mais gosto. E eu quero que vocês deem um like aí e se inscrevam no meu canal. Tchau e até o próximo vídeo. E aí, criançada, gostaram das dicas? É, de livro, muito bacana, muito legal, não é mesmo? Então, fiquem ligadinhos que a cada 15 dias a Alice vai estar aqui no nosso programa com o seu novo quadro, tá bom? E o nosso programa está chegando ao fim, tá? Acompanhe a gente nas redes sociais. Um beijo e até lá! Tchau, tchau! Este e outros programas você assiste no aplicativo TV Zoom.